Bom dia! Eita, nós! A cara dele tá brava, viu? Dormiu, hein? Eu dormi, vô! Eu dormi! Por o aparelho. Era pra mim estar aqui 8 horas da manhã pra fazer vídeo. 8 horas. Ele queria que eu tava aqui pra fazer vídeo. Eu tinha que fazer vídeo 8 horas da manhã. Olha o cara, que jeito fazer vídeo. Olha lá, dormiu até tarde. Depois agora acordei de manhã. Fui trabalhar no computador, fazer as coisas no computador. Ó. Tecnologia tá aqui, meu, hein? Lindo. E aí, meu amor? Tá bom? Tudo bem? Tudo bom ou não? O que aconteceu ontem que você madrugou? Madrugou 10 horas da noite. Ah, eu fui dormir cedo ontem. Deixa eu te falar um negócio. Fiquei apenas deitado, mas você já chegou. O voo lá no seu quarto, lá? Não, escuta só. Você tava entrando lá e tava batendo na porta. É. Pronto, já vem. Vem aqui pra dentro que ele tá querendo pôr o aparelho. Vem cá. Conta aqui pra nós. Ele deu a luz e foi lá. Tava chegando, você tá ligando? É, isso mesmo. O Caio tá aqui? Não, o Caio tá chegando. Isso, o Caio tá chegando. Aí ele achava que era você que tinha que ir lá bater no pé dele. É, ele foi lá na janela, ele falou assim, deu risada pra mim, falou assim. É, negão, é você que tava apertando meu pé lá, né? É. E a casa tudo fechada, tava acabando de chegar só pra guardar o carro, só. Então, você vem com o pé caduco? Eu falei assim, você vem, tá com o caduco já. Parece. Nossa. Ele tá de cuequinha lá. É, ontem, pessoal, cheguei, era 10 horas. Aí eu... vídeo. Ó, só espera eu tomar um cafezinho, só que eu não tomei nada. Pode. Vixe Maria. Olha lá, tá tudo aqui já. Olha as comidas aí, tudo. Nossa, tinham escondido esse doce, apareceu. Café, ó. Seca aí. Isso que eu falo. Às vezes minha avó faz as coisas, esconde e acaba estragando. Sabe o que... Sabe o que o Amadeu falou? Que ele sabe fazer o melhor doce de mamão picado em pedaço. Com raspas de coco. Picado em pedaço é pra mim ser. O que eu não sabia fazer. Nossa, eu não sabia. Não tinha as manhas, né, dele. Era doce de mamão ralado. É isso, doce de mamão ralado. Ele falou isso daí. Eu que tô falando errado, ele falou. Vai tomar café. Ô, vô, você lembra que ontem à noite você foi lá na janela? Então, no meu pé? Fez assim. Fala aí. Sabe. Eu tava chegando. Fala, que fizeram? Apertaram o teu pé? Mas não era eu, não. Não foi você, não, porque senão não dava tempo de você passar. Tava tudo trancado, ele tava chegando da rua. Então... Como que a gente podia vir ali apertar? Mas príncipe. Eu vim falar pra você que jeito que me bateram. Mas você veio lá, sabe porque me encheu o saco, porque isso de bater, bater não bateu forte, só brincadeirinha, não dói. Então, você pega, reza uma Ave Maria com aquela alma, você reza uma Ave Maria com aquela alma e dorme tranquilo. Eu fiz assim. Rapaz do céu. E aí, o que ela fez assim, ó. Ó. Ela fez, falou que fui eu? Então, eu vou. Então, ó, foi ela então que foi lá te atormentar. Ela tá indo lá de madrugada. Ela tá indo lá de madrugada. Já entendi. O macaco tá aí. O Caio, ele falava pra você, eu falei, ó. Tá chegando aí agora. E ele falando que você tinha que apertar o pé dele. Antigamente, aqui. Nessa quarteirão aqui, foi um cemitério, né? Foi uma merda. Não. Você não lembra, vó? Não.
Não. O vô lembra, né, vô? Aqui era tudo cemitério, né? Não, aqui não. Eles ficam com medo. Aqui não. Ai, meu Deus. Toma um café, vai. Ei, gente. Eu cheguei, era umas 10 e pouquinho. Aí, na hora que eu cheguei, o vô tava lá na janelinha. Bateram na janelinha. Ai, vai, toma um café aí. Bateram na janelinha. E falando assim: é, Neidão, foi você, né? Foi apertar meu pé aqui, né? Não, vô, eu não, vô. É, isso mesmo. Foi você que foi apertar meu pé, eu falei, ah, você vai assim, você tá ficando é doido. Ai, mas eu dei de risada, cara. E ele só de cuequinha, viu? Só de cuequinha. Ô vó, a minha tia Cida falou pra você que ela não vem hoje. Ela disse que vinha depois do almoço, não sei. Então, e... aí agora eu falei pra ela que ela não vai pra ela, não, tia, não precisa vir não, porque minha avó já lavou tudo. Isso eu queria entender. Você vai ficar lavando as coisas? Não, cara, eu esqueci que eu tinha que lavar comigo depois do almoço. Depois que eu lembrei, e aquelas coisas ali nem que eu lavei. As de ontem. Ó, ontem depois do almoço, ontem na janta. Mas então, vocês me falaram pra mim que na segunda ano vinha, porque. Não, ela falou que vinha depois do almoço. Não, mas depois não, depois do almoço eu vou uma hora e venho um pouquinho. E eu esqueci. Aí ontem eu lavei, ontem não, então, cedo. Não, então, cedo. Ó. Hoje depois do almoço, hoje na janta, você pode deixar pra amanhã depois do almoço. Que ela vai vir, tá bom? Ontem, depois do almoço, ontem na janta. Hoje você poderia ter deixado pra hoje, porque ela vai vir. Ah, não grita desse jeito, fala, mãe. Eita, desculpa. Entende, vó? A vó tem que ir se acostumando, porque é pra te ajudar, pro teu bem. Vai ter alguém pra te ajudar toda semana aqui, fazer as coisinhas. Não adianta eu falar pra minha tia vir e você fazer tudo. Tá bom. Tá bom? As coisinhas, né? Você tem que se acostumando já com isso, tá? Ó, as frutas que eu comprei tá tudo estragando aqui, viu? Ah, você compra demais. Ah, pronto. A corpo é minha. Lógico, você compra demais, tem que estragar, né? Então, assim, a vó tem que ir acostumando e a tia vai ajudar aqui. Tomar um café pra fazer vídeo. O vô que ele tá louco pra fazer vídeo. A mulher tem que ir na fisioterapia, né, vó? É. Ai, meu Deus, como tem médico? Eu esqueci. É, semana passada a gente já foi em 2 médicos. Essa semana tá livre. Eu vou lá só marcar os nossos exames de sangue lá no laboratório. Não, o meu eu vou fazer só no comecinho de outubro. Porque a moça falou que ia fazer assim, fazer um exame novo, não um exame de 2 meses. Nossa, 5 de outubro. Para uma semana antes, qual que é a diferença? Que 5 de outubro? 5 de outubro é semana que vem. A gente tá na semana do dia 22 agora. Mas que é 5 de outubro? Você falou que vai fazer o exame só dia 5 de outubro. Falta 15 dias. No começo do mês. Porque o meu retorno lá... é 19 de outubro. Então, mas agora falta tipo assim 10 dias para outubro. Nem isso. Fala para ele então fazer o finzinho do mês. Marcar pro finzinho do mês. Tá, eu vou fazer lá. Eu vou passar de lá e vou conversar com as meninas lá. Que é melhor. A menina, porque é melhor assim, porque é.
Se fosse uma coisa de 2 meses de diferença, 3 meses até concordava, mas uma semana não tem nada a ver. Eu acho que ela se confundiu. Ô, vô, eu fiquei surpreso com você guardar o carro. Até agora não acreditei, vô. Ah, Caio, que é isso, Caio? Pensando que ele é. O quê? E você acha que eu não sair aí não guia? Não. Hã? Senta aí, conversa, explica melhor essa situação então, pra mim. Agora acontece o seguinte. Que você acha que eu não sou competente. Não. É que faz muito tempo que o vô não guia. Eu pensei que você tinha perdido todas as manhas, né? As técnicas. Não, sim. Primeiro ele pegou o carro, pôs mais pra baixo pra ficar na sombra da ervinha. Ah, é? Fui lá mexer nas cores na sombra. Aí depois a sombra começou a sair, né? Vai abaixando, sair. Aí ele pegou, foi lá, mas não me falou nada. Eu tava deitada ali, escutei, mexer com o carro. Eu falei, mas será o Benito? E era bem ali. Eu nem subi com ele ali pra cima, ali ontem. Que eu falei, daqui a pouco já vai sair, então eu vou tirar do sol. Mas agora, você largar o carro aí no sol daquele jeito lá, vai ficar derretendo. Ah, não é assim não. Aí você foi lá. Ah, que é isso? Ah, é, eu chamei a avó pra vir conversar, esqueceu da roupa. Ai, meu Deus. Vovô. Ó. A turma toda tá perguntando, cadê o Voanese pra sorfejar? Perguntando pra quem? Pra mim aqui. É? Manda mensagem. Cadê o Voanese que não tá surfejando? Se desquecer agora, já vai. Já vai fazer o vídeo, então. É. É isso aí, vô. Você dormiu bem? Descansou bastante? Oi, vô. Bom, vamos fazer os vídeos. Vamos. Vamos lá. Macaca é 17. Tá certo que você tem pra aceitar aí, ó. Uhum. Bom, pessoal, fazer o vídeo com o vô, esse vídeo vai ficar depois da live. Eu vou fazer a live primeiro, depois fica esse vídeo aqui. Com Deus, gente.